por aqui eu e a professora Odelina para encerrarmos as aulas de matemática do segundão aula de número 96 gente chegamos lá né e claro com muita é uma mistura de sentimento porque ao mesmo tempo que a gente tem felicidade no coração de tarefa cumprida né dever cumprido a gente tem aquele apertinho mas nos encontramos no terceiro ano então isso fica de fato mais agradável aí Vamos encontrar, né? Todo mundo passado, aprovado, não só em matemática, mas nas outras disciplinas também, certo? Aula 96 é aquela revisão de recuperação, ou seja, aquele aluno que por acaso não conseguiu alcançar a nota aí, né, precisa para ser aprovado, então a gente faz uma revisãozinha rápida. E aí aqui é um pouquinho diferente da aula 95, porque a gente vai revisar quatro assuntos, né? Então são quatro temas, porém com exemplos. Então dá tempo de vocês dar uma olhadinha aí como que se faz também determinados assuntos aí, tá bom? Então vamos lá na telinha, aula número 96. Vem com a gente. Hora de revisão de recuperação da unidade. Ops, pegar a canetinha. Da unidade 3, bora ver! Vamos rever nessa aula então probabilidade, algumas aplicações e alguns é, detalhes e conceitos aí, e claro, não podemos fugir da trigonometria, né? O carro-chefe da terceira unidade. Trigonometria no triângulo qualquer, trigonometria na circunferência, e as razões, relações trigonométricas, tá bom? Vamos começar assim? Vamos lá? Aula 68, vamos de probabilidade na sua parte 3, onde de fato a gente estudou algumas aplicações aí, certinho? Então, quando falamos de probabilidade, estamos falando de uma razão. Ou seja, uma divisão, né? Tanto é que a probabilidade ela pode ser representada em fração, né? Então, por exemplo, é um quarto, né? Um quarto, 0,25, que é o mesmo que 25%, né? Então, olha aí, a gente tem sempre uma maneira de representar fracionária, decimal ou percentual na sua, é, forma, na sua forma original. Quem é a nossa probabilidade, né? No denominador, a gente tem o nosso espaço amostral, ou seja, é o todo, né? O número de possibilidades totais de, de acontecer algo. E no número de possibilidades favoráveis no evento, é o nosso numerador, tá? Beleza? Então, joinha. É, mapa mental trazendo um pouco mais sobre os assuntos. Então falou de novo de espaço amostral de evento. Trouxe a equaçãozinha aqui, né? Que representa a nossa probabilidade, é uma razão, a divisão. E os experimentos, né? Essa parte aqui de baixo a gente trouxe para vocês de forma intuitiva. Então não ficou assim muito é, explícito, vamos dizer assim, essas equações aqui, porque não, não foi dessa forma que a gente trabalhou com vocês, tá? E hora de recuperar, então vamos fazer uma atividade aí, vamos lá? Questão número um. Supondo que um casal planeja ter três filhos, determine as possibilidades e probabilidade dos filhos desejados pelo casal. Qual a probabilidade deles de terem pelo menos três meninos? Vamos lá, né? Então são três filhos, né? Três filhos. No primeiro filho, né, vamos dizer assim, a gente pode ter menina ou menino, certo? Confere, né? No segundo filho, pode ser menina ou menino menina ou menino, né? Então a gente pode fazer essa árvorezinha de possibilidades. E no terceiro filho pode ser menino ou menina, menina ou menino, menina ou menino e menina ou menino. Então a gente faz essa ligação, né? Então aqui nós temos a possibilidade de três meninas, aqui duas meninas e o terceiro ser menino, depois de menina, menino, menina, menina, menino, menino. Né? Agora vamos lá, aqui embaixo agora: Menino, menina, menina. Menino, menina, menino, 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 menino menina e menino, menino, menino. menino. <laughs> certo? Qual é a chance de eles terem pelo menos? Olha a palavrinha, né? A palavrinha mágica, pelo menos. Primeiro primeiro detalhe, né? Quantas são as possibilidades total na nossa razão? É uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, o nosso denominador, o nosso espaço amostral já vai ser oito. Né? E agora ele quer pelo menos três. Vou pegar outra coisinha aqui. Pelo menos três. Pode, é... tem como ter mais de três? Não, né? Então pelo menos três. Então dois não serve, né? Que tem que ser pelo menos três. Pelo menos três vai ser só uma vez, né? Porque pelo menos, ou seja, é... não pode ter mais, né? Né, não pode ter menos, então pelo menos 3. Se fosse pelo menos dois meninos, poderia ter com três? Poderia, né? aí a gente teria chances maiores, mas aqui a gente vai ter apenas uma chance em 8. Então a nossa probabilidade é um oitavo. Tá? Pode ser representada em fração, pode ser representada em decimal ou em porcentagem. Tá? Se você dividir 1 um por 8, você vai ter em decimal, multiplica por 100, vai ter em percentual. Joia? Beleza? Vamos para outro assunto, então? Agora o assunto é a trigonometria no triângulo qualquer. Ou seja, na aula 7.4 a gente trabalhou as leis do seno e lei dos cossenos, né? Eu acho que temos aqui né, a representação né, da nossa equação, que a gente já vai trabalhar com vocês, temos a lei dos cossenos também né que a gente viu a parte teórica dela e, a, e mostra para vocês a, a fórmula né Mas eu acho que melhor do que a teoria é a prática né Então vamos fazer um exercício, vamos lá temos um mapa mental que ajuda também olha bem simplesinho né ele dá até uma, uma dica aqui ó quando a gente tem dois ângulos e um lado usar a lei dos senos quando a gente tem dois lados e um ângulo lei dos cossenos, certo? E vamos praticar, hora de recuperar, que ajuda bastante a gente fazer os exercícios, né? Três ilhas A, B e C aparecem no mapa em escala 1 para 10.000, mil, como na figura 1. Das alternativas, aqui uh, melhor aproxima a distância em quilômetros entre as ilhas A e B é. Então, olha lá, temos dois ângulos, né? Dois arcos e temos medidas. Nós temos a medida 12 aqui de A até C. Ele tá querendo A e B, né? A e B, então de A até B vamos botar um X. Né? E aí o que, que a gente vai fazer ali? A gente vai montar, se temos dois ângulos, pelo nosso ma mapa mental anterior aqui, ó, dois ângulos em um lado, o que, que ele nos indica a usar? A lei dos senos, né? Então vamos seguir a regra aí, vamos fazer a lei dos senos, que vai ajudar bastante, tá? Bora ver? Então vamos lá. Então temos que é, 12, pegar outra cor, 12 é o, o lado oposto ao seno do... Ângulo de 30 graus. Fazer um pouquinho mais para cima por conta do nosso espaço aqui, né? Então vamos lá, 12 sobre o seno de 30 graus. E o lado AB, que é o x aqui, é sobre um ângulo que eu não tenho, mas eu tenho como descobrir, né? Eu posso fazer 180. Não é a soma do, do dentro de um triângulo não é 180? Tira 105, tira 30, né? Então esse ângulo aqui é um ângulo de 45 graus, que a gente fez 180 menos 105 menos 30. Então temos aí 45 graus. Então, temos que x vai ser sobre o seno de 45 graus. E o legal é que ele já vai dando aqui a, os valores, né? Olha lá que legal, certo? Então 12 sobre o seno de 30, quanto que é o seno de 30? A gente já pode colocar aqui em número decimal porque o 45 ele também já deu, né? Lembra que é 1, 2, 3, 3, 2, 1, seno de 30 é meio, né? 0,5. E o seno de 45? 0,71, ele deu aqui, né? Vamos multiplicar cruzado, que a gente tem uma razão, né? 0,5 vezes x, vamos para cá, acho que dá, né? 0,5x. Ah, dá. E 12 vezes ponto 71 temos 8,52. tá multiplicando, passa dividindo. 8,52 dividido por meio, né? Dividido por meio, 17,04. Essa é a nossa a nossa medida aqui em centímetros, tá? 17,04. Aí ele quer em quilômetros, né? Então a gente teria que trabalhar aí a nossa a nossa tabelinha, né? De conversão de unidades, né? Então, olha lá: quilômetro, hectômetro, decâmetro, metro, decímetro e centímetro. Nós estamos em centímetros, né? 17,04. Para chegar em quilômetros, tem que completar com zeros. Então vai ficar aí: zero 1704 em quilômetros, tá? Mas pode deixar em centímetros. O nosso foco principal aqui é, pediu essa transformação em quilômetros, mas na verdade não é o nosso foco principal. Nosso foco principal é aplicar a lei dos cossenos. É você identificar qual e aplicar, tá? Então. Melhor ainda, deixa eu melhorar aqui para a gente tirar uma fotinho, botar os centímetros e fechar o nosso beleza, certo? Olha aí, legal, né? Joinha, vamos agora para um próximo assunto. Vamos lá, vamos agora de trigonometria na circunferência, ou seja, né, a nossa querida circunferência trigonométrica. Vamos relembrar aí. Sabemos que temos quatro quadrantes, porque dividimos ela né, com dois eixos aqui, eixos do x e eixo y, né? temos de zero, faz a volta no sentido anti-horário, passando por, pelos outros arcos daqui dos eixos, né? e aqui a gente tem as medidas em ângulos, em graus e em pi radiano, né? e a gente sempre faz essa relação aí. Quanto mais a gente vai estudando a, trigo, a circunferência trigonométrica, a gente vai entendendo melhor, vai ficando mais fácil, assim, né? De absorver os assuntos, tá? Beleza? Então, vamos para frente, né? Vamos recordar que árvores congruos são aqueles que têm a mesma determinação. Então, a gente divide por 360, vê qual foi o resto, e vai ser o nosso congruo, né? Congruente. Beleza? E aqui esse mapa está muito completo, né? Traz de redução ao primeiro quadrante, os sinais dos, dos quadrantes, de seno, cosseno e tangente, traz um pouquinho aqui já a representação da circunferência, traz também a nossa trigonometria no triângulo retângulo, né? As razões, faz também aquela é, relação que pi radiano vale 180. Então tá bem, bem legal, né? Com o tempo, tudo isso passa a ser uma receita de bolo, porque aí a gente consegue cada dia mais entender o que está acontecendo. Tá bom? É... Vamos recuperar então um pouquinho esse assunto? Determine a localização principal do arco 4380, é... dividindo por 360, ele já deu o caminho, e observando o resto. Então, temos lá 4380 dividido por. 360, né? Vamos pegar a primeira parte aqui, 438, dá 1, né? V, vezes 360, 360, né? Então, quando a gente tem aí a, uma divisão, a gente sempre faz desse jeitinho, tá? Vamos lá, então 8 menos 0, 8, né? 13 tira 6, 7. E emprestou um, ficou 3. Três. 3 três menos 3, três, zerou, 780, baixo zero. Aí 780 agora, né? Dividido por 360, a gente pode dizer que é 2, né? Porque 2 vezes 360, 720. E sobra aí 60 graus, né? Então, 12 voltas completas, né? O 4.000 é. 380 deu 12 voltas completas e parou no 60 graus, que é o no, a nossa determinação principal, tá? Então, é, esse aqui é o principal, que é o, a, o congruente, né? Deu 12 voltas completas e parou no 60 graus. Certinho, mas o bom é que o exercício já deu o caminho, né? Já falou para vocês o que vocês tinham que aplicar aí, dividindo por 360 e observando o resto. Último assunto da nossa aula, bora ver? No último assunto, então, a gente tem a aula de número 90, onde a gente viu algumas relações trigonométricas. A trigonometria foi o assunto em pauta aí do nosso, nossa quarta unidade, né? Vimos as relações fundamentais com seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x igual a 1, que é inspirada no teorema de Pitágoras. Também vimos que a tangente é seno sobre cosseno. E aí temos as derivadas, né? Que a professora Lúcia até brincou com vocês de cores primárias, cores secundárias. As primárias seriam seno, cosseno e a tangente e as secundárias, secante, cosecante e cotangente. Então, beleza. Tá? Secante é um sobre cosseno, cosecante é um 1 sobre seno e aqui temos o inverso da tangente. Tem um mapa mental que é bem completinho também, traz muita coisa legal, esse mapa aqui vale a pena até é, replicar ele, copiar ele no caderno mesmo, porque ele está trazendo muitas informações bem bacanas que faz todo um resumo né, de tudo que a gente estudou. Olha que legal! E claro, vamos dar uma recuperadinha nesse assunto também. Vamos lá? Alguma dúvida? Vamos verificar? Olha lá, calcule o valor da expressão abaixo, sabendo que cosseno de A é 3 quintos, e esse A, esse arco, né? Esse A é um arco, tá? Ele está entre zero o A está entre 0 e pi sobre 2, ou seja, 0 e, e 90 graus. Então, ele está no primeiro quadrante, certo? Cosseno de A é 3 quintos e ele está no primeiro quadrante. Vamos lá então, vamos trabalhar aqui com, pelo menos, para a gente estar tá, é, como fala? Simplificando, tornando ela mais simples, né? A gente vai passar tudo que a gente pode. Cosecante é 1 um sobre seno. tá? Então, se eu tenho cosecante, 1 um sobre seno vezes seno de A. E a gente já vai facilitando a nossa vida aqui, tá? Vai ficando algo mais mais simplesinho para resolver. Vamos simplificando. Mais o cosseno de A, beleza? O que, que a gente pode fazer aqui? Olha que legal. Seno de A, seno de A, a gente pode cortar, né? Então, X vai ser igual a 1 mais o cosseno de A, certo? O cosseno de A, ele já disse que é 3 quintos, não disse? Olha lá, cosseno de A é 3 quintos. Então, eu tenho 1. Na verdade, mais 3 quintos. 1 mais 3 quintos é resolver, né? Tem que fazer um MMC rapidinho aqui, né? 5 dividido por 1, 5, vezes 1, 5. Lembra que divide pelo de baixo e multiplica pelo de cima? 5 dividido por 5, 1, 1 vezes 3, 3. Então, ficamos aí com 8 quintos, né? Então, o valor da expressão abaixo, o valor de x, nesse caso, da expressão é 8 quintos. É o nosso resultado. Apertadinha aí, né? Mas dá, né? <laughs> dá? Então tá bom. Beleza? Isso mesmo. Fizemos algumas. É... Isso, fizemos algumas questões, né? Que ajuda aí na hora de recuperar. E claro, agora é hora de mandar aquele recado, aquele abraço apertado. Então, o professor Maurício não veio, mas a gente chegando ao fim sempre dá aquele recadinho para vocês, né? Que a gente fica feliz. De fazer parte da trajetória de vocês, de caminhar com vocês nesse, nessa longa jornada, né? E a gente vê que, que no final dá tudo certo, né? Olha que legal. E como de costume aí, né? Eu já falei, né? Eu não gosto de ficar sozinha, <laughs> não gosto de ficar sozinha. Então, pessoal pessoal Adelina vem aqui com a gente, com a professora Luz, para a gente finalizar então agora de fato, né? As aulas do segundo ano. O bom de tudo isso é que nos encontramos no terceiro, tá? Então nos aguarde, confira o terceiro ano, geralmente no é mais ou menos no meio do ano. A gente já tem o nosso calendário aí, né, de 2024. Então lá por maio, por aí a gente se reencontra com vocês, tá? Fique esperto, né? Boa avaliação, preste atenção. Eu costumo dizer errar o que a gente não sabe, Professor Aldelina, Beleza, né? Até é perdoável. Não sabia mesmo, mas errar o que sabe por falta de atenção aí é doído, né? Dói o coração, não dói. <laughs> então, gente, fiquem atentos, prestem atenção na avaliação e, claro, a gente tá por aqui sempre né, à disposição de vocês, né? É, com, quando vocês mandam os registros das fotos, a gente tem muita alegria de ver o rostinho de vocês. Claro que a gente fica à distância, mas tudo que a gente faz aqui. É pensando em vocês, é por vocês, tá? Novamente aquele beijo especial a cada professor presencial, tá? Carinho mesmo por todos aqui, amor no coração, porque vocês é que estão aí, né, colocando é, em prática tudo que a gente idealiza. Aqui a gente faz uma ideia das coisas, né? Das atividades, e a gente fica pensando, nossa, a gente faz o quiz e a gente fica pensando, será que eles estão lá disputando na sala, eles estão respondendo? Então a gente fica aguardando a, é, a prática e a prática quem faz são vocês então desejamos aí um bom final de ano com, com saúde com alegria para cada um de vocês com todas as famílias tá bom eu e a professora Adelina <laughs> beijo no coração gente e até o ano que vem se Deus quiser tchau tchau!